Thank you.
Thank you.
Thank you.
Entre o processo inicial ficar completo, chamado pelo Cura para entregar o prémio ao atleta Francisco Vieira de Sanato. E provavelmente, minha vez de sim, naturalmente estará o MVP desta fase final. Peço a ter abertura para se dirigir ao centro do campo. E o MVP da fase final, Manuel Santos Júnior. A fotografia da oportunidade e mais uma vez uma salva de palmas para estes 5 atletas que representam todas as equipas. Ok, agora vamos proceder à entrega do primeiro classificado, como todos sabem. Vem entrar o prémio Manuel Matias, o professor Manuel Matias. Professor da Universidade, aproveitou da Universidade, e Jorge Naia, de Contorinhos. E então o primeiro prémio ao ouvimento é para o Clube dos Unidos, faça o favor. Antes da entrega do troféu classificado, vamos pedir para que todas as equipas alinhem enviadas para cá, de frente para nós nos importantes deste jogo, para a falta final do mundo qualquer. A malta chega só um pouco de luz para a linha de ar, a vossa esquerda. Thank you.
juntamente com o Presidente do Clube, António Granjeira, para a entrega da taça, chamada os capitães. Os capitães primeiro, e só os capitães que recebem o prémio.